aí, galera. Vamos dar duas voltas. Circuito da Pro, categoria Pro aqui do Galo. Quem já fechou uma volta, já fez a segunda e tá voltando de novo. A galera tá aqui, ó. Vambora. Vou chegar aqui no trem, poder fazer já a segunda volta, fazer o percurso tudo de novo. Bom, galera, aí ó, já voltando já, já fizemos já o reconhecimento da prova, nada tão terminando, né? Aqui o canguru de novo. We'll be right back.
finalizando mais um vídeo. Acabei deixando minha GoPro na van do meu pai, finalizando com o celular aqui mesmo. Pedalzão top pra essa galera, conhecimento da prova. A gente fez ritmo de prova. E é isso. Se gostou, deixa o like, se puder compartilha. E até a próxima. Valeu! Pra quem não é inscrito no canal, se inscreve também. Fui!